Fala galera, beleza? Estamos começando mais um Over News aqui, quadro de notícias do Overcast, tudo bem com vocês? Bom, vamos lá. Notícia brazuca hoje. Assisti com muito carinho a um lançamento de uma live do que eles chamam de Lockdown Sessions, que são gravações feitas nessa época de pandemia, né? E quem fez essa gravação dessa vez foi o Xamã. Bom, eu sou muito, de verdade, mas muito fã do Confessori, muito fã do Luiz Mariucci, do Hugo Mariucci. E nem preciso falar do André Matos, que já se foi, né? E quem tá no lugar agora é o Alírio Neto, tá bom? Eu fiz questão de assistir a live que eles lançaram e fiz questão de assistir a original, né? Eu senti falta, e pelo amor de Deus, Hugo Mariucci, não é uma crítica a você. Eu senti falta de você fazer gravar um segundo vídeo com violão, que tem uma parte com violão no meio da estrofe ali e tudo mais, antes da guitarra pesada e tal, e também gravar a segunda guitarra, que é o dueto que você faz também na gravação original. E é você que faz, né? Não é ninguém, é você. Senti falta, porque eu sei que foi uma live, entre aspas, mas essa música é tão legal, cara. Ficou muito bom. O Alírio tá, putz, bicho. Ele tem um quê ali de André, lembra o André? Dá uma nostalgia, assim. Puta, foi bem legal assistir esse vídeo, cara. Que bom que estão fazendo esse trabalho, que vocês continuem. Eu vou confessar uma coisa, Hugo. Eu senti que você tá um pouco desanimado. Pode ser minha impressão, espero estar errado. O resto da galera eu senti que tava ali fazendo a coisa acontecer. Mas por algum motivo achei que você tava desanimado, eu não sei. Não sei se é algum problema, se você não tava muito na vibe. Espero que eu esteja errado, de verdade. Espero que as coisas continuem acontecendo de uma forma bacana, como sempre vinham acontecendo, tá bom? Enfim, gostei. Assisti de novo a versão com o André. Machuca um pouco. É uma ferida que vai ficar, cara. Sei lá se vai fechar. Bom, galera, era isso. Fica aqui um desabafo de saudade do André. E a gente se vê na próxima, tá bom? Um grande abraço e até mais.